Vai, vai, pode começar. E já era. Mineiro de Copiaçu e Breno de Itanabi, duas Fortaleza, viu? Ainda bem que não vou cair. Por favor, vamos lá.
Aproveita e perde a partida.
200 mil a parte. História é livre. Aí perto da casa. Não. História é livre. Vai cair 600 bolas porque estourou com o livro. Estouro só não é livre, a regra é livre. Regra livre. Câmera boa, ver as bolas certas. Esse mineiro é Fortaleza, viu? Escapou tudo arranhado.